é uma frase que a resposta seja essa. É isso, é isso que eu falei assim. É, depois que você terminou, você tá bem? Era um negócio assim pra... É... Não, tem que ser um trem foda pra marcar porque a luz. Porque daí, né? Ela responde, né? Nossa, era. Foi melhor que agora. Era. Oi, gente, quem quiser pode bolar e mandar pra gente. É, o nosso pior momento foi melhor que agora? Fala agora. É isso, nosso pior momento era a melhor... Foi, era nosso melhor. Sua vida... Era o meu medo. É, Mayara, sua vida melhorou depois que você largou dele? Como é que é? Nosso pior momento era melhor que agora. Vai dar certo, vamos. Gravei. Meu. Segura. Sua vida melhorou depois que você largou dele? Olha, mete uma amiga, não precisa. E aí, amiga? Sua vida melhorou? E aí, amiga? Sua vida melhorou depois que você largou dele? É, legalzinho. Esse era o. E aí, amiga, sua vida melhorou depois que você largou dele? Nosso pior momento era melhor que agora. Eu tô bem longe de tá bem. Solteira assim, sozinha também. Esse era o meu medo. Meu medo é essa música se tornar realidade. Falei alto. Ninguém tá me amarrando e eu tô amarrada. A mulher é pra chorar. Vai ser ruim, mas longe é ruim dobrado. Meu medo. Depois eu vejo isso, tá? Tem que estudar mais essa música. Mas vai dar certo. Isso deve ficar explosão, hein? Nossa, não, é pra... Uma ruim, vai. Uma ruim. Só uma ruim. Esse nível tá muito alto. Tô escrevendo, ó, gente. Vai dar certo. Ixi, essa música aí, ó. Esse fardo. É. Mayara, sabe o que eu penso? O quê? É uma oração essa música, né? Então ela o tempo inteiro, ela tem que ter bastante ar na voz, né? Não é nem o falsetezinho em si. Mas ela é uma oração, né? Oração? Ela é, você não entendeu ainda não? É? Eu já pedi tanto pra Deus. Já pedi tanto pra Deus. Deixa eu pegar a letra aqui. Cuida dele. Gente, olha essa música. Nessa música... Vocês pensam que só as mulheres, só os homens fazem as coisas erradas? Então, tô contando pra vocês que mulher também erra. Mulher também erra num nível altíssimo. Só que a diferença entre o homem e a mulher é que a mulher se preocupa com a condição mental do cara, com o coração dele. Ela se preocupa. A mulher não consegue fazer uma sacanagem com o cara e ficar totalmente inerente a isso. Não pensar nisso. Ah, fui lá, traí ele. Ihu! Não, não é assim. A mulher não é assim. A mulher, ela tem... Ela, mesmo estando errada, ela tá certa. Entendeu? Mulher é desse jeito. Mesmo estando errada, ela tá certa. Porque ela não consegue... Ser fria. Né? Ela faz, ela arrepende. E ela... É a história dessa música aqui. E assim, a gente chegou num nível, as mulheres, elas chegaram num nível que elas vão lá, se elas fazem alguma coisa errada, não precisa, elas não precisam de nenhuma denúncia. Ninguém precisa denunciar elas. Ninguém precisa, ela nunca vai ser descoberta, ela vai contar. Ela chega, conta. E ela ainda pede pra Deus cuidar do coração do cara, pro cara não sofrer. Não, ela prefere... A mulher, quando ela trai, ela já faz... E ela já... Ela mesmo conta e ela mesmo já fica mal pelo cara. Ela pede até pra Deus curar o coração dele. Ei, tu tá pior... Não, tá... Você vai lembrar, tá aqui, ó.
Tá todo mundo aqui na live, exato, exato. Tô entendendo. É, claro, você sempre tá certo. Obrigada pelo sempre tá certo. Habla, mama, como é que elas falam? Que horror. Esse fardo quem tem que levar sou eu. Desculpa. Eu já pedi tanto pra Deus. Cuida dele, acalma o coração dele. Cuida dele, enxugue as lágrimas dele. Fui eu que fiz, fui eu que errei, até amei, mas eu não respeitei. E antes de dizer amém, passa a dor dele pra mim. Fui eu que fiz a merda, deixa que eu sofro sozinho. Passa a dor dele pra mim. Eu que traí, eu que iludi. Passa a dor dele pra mim. Fui eu que fiz a merda, deixa que eu sofro sozinho. Passa a dor dele pra mim. Eu que traí, eu que menti, só passa a dor dele pra mim. O povo tá aqui, música sensacional! Isso aqui é pra mulherada que já traiu. Fui eu que fiz, fui eu que errei. Eu não amei, antes de dizer amém, é ruim demais. Passa a dor dele pra mim. Fui eu que fiz a merda, deixa que eu sofro sozinho. Passa a dor dele pra mim. Eu que traí, eu que menti, só passa a dor dele pra mim. É, gente. Mas vocês viram o nível de maturidade da mulher? A mulher é assim. A mulher, quando ela faz uma cagada, ela vai lá, assume e ainda pede pra Deus cuidar do coração do rapaz. Quer fazer a guia, então? A gente já tá fazendo aqui, mano. Ah, é essa? Pensei que a gente ia fazer daquelas outras duas. Não, você me desculpa, a gente vai fazer amanhã agora. Tá desculpada. Ele tem mais duas ali, não tem? Tem. Ele tem pra trabalhar? Tá. Você tá aceleradinha, né? Não. É porque eu tinha entendido que vocês iam parar pra fazer a guia mesmo. Não, mas agora a gente saiu ele pedindo pra Deus cuidar do coração dele. Canta com ela. Só canta pra gente ver o andamento. Eu cantei o tempo inteiro. Mas canta no microfone. Eu cantei no microfone. Ah, você cantou? Aham. Uhum. Ah, não tava te olhando, desculpa. Desculpa, achei que você tava só na live. Vocês querem que eu saia? Tá tudo bem. Passa a dor dele pra mim. Vai. Deus. Você quer? Esse fardo quem tem que levar sou eu. Eu já pedi tanto pra Deus. Cuida dele, acalma o coração dele. Cuida dele, enxugue as lágrimas dele. Eu também estava mais lento. Você estava mais lento. É que eu tive que parar de tocar aqui. Esse fardo quem tem que levar sou eu. Eu já pedi tanto pra Deus. Cuida dele, acalma o coração dele.
cuida dele, enxugue as lágrimas dele. Fui eu que fiz, fui eu que errei e até amei, mas eu não respeitei. E antes de dizer amém, passador dele pra mim.